Bora, galera, beleza? Vamos agora pro sorteio da promoção videoclipe Oração do Viajante Sem Roteiro. E a promoção é o seguinte: quem comentasse lá no videoclipe no YouTube vai concorrer a um umidificador e duas meias importadas, beleza? Então vamos lá, vamos pro sorteio. A parada é simples, olha aqui a lista da galera que tá concorrendo. Você vê que as pessoas que tem três aí, tem três números, é porque comentou uma vez e vale por três, porque tá lá no grupo Superfãs. Quem quiser entrar no grupo Superfãs, que recebe prioridades, né? Então é só o link, tá na bio do meu Instagram, beleza? Então tá aqui, ó, do 1 ao número, atenção, 68, do 1 ao 68. Então vamos ao sorteio aqui, eu já tô aqui no sorteador. Vamos sortear um número entre 1 e 68. Simbora. Roda o peão. Atenção. O ganhador é o número... número 29. Vamos conferir lá na lista. Vamos ver quem é o 29. Atenção, atenção. Número 29. Poeta Rogério. Poeta Rogério... comentou um monte e levou. Lá Rogério, lá do Rio Grande do Norte, vai receber em casa um umidificador e duas meias importadas. Valeu, galera, tamo junto. Se liga que vai vir mais promoções aí, hein? E se entrar no grupo Superfãs, vai ser privilegiado. Quem tá lá, sai na frente. Valeu, galera.